Como que você vai transferir isso comigo? Via Bluetooth? Cabo, USB. Ah, você quer o cabelo? Na realidade, acho que ela perdeu toda a noção do que ela estava fazendo. Tem noção. Quê? Perdeu totalmente a missão do que estava fazendo. Legal esse programa aí. Legal, né? Você que é o tal do Goiânia? Uhum.